Coloca-se. Vamos ao pulo de partida. São 1.300 metros, areia encharcada, variante. Tudo pronto. Atenção! Oi, dada a partida para o primeiro páreo do programa. Quase caiu a número 7, Jacinto. Sobrou para a última colocação, aqui é tal. Toma a ponta lá por fora, Impulsione, vai sacando cabeça, pescoço, meio corpo de vantagem, por dentro, Insígnia da Luz em segundo, em terceiro vai atuando Lois Lane, Jacinto em quarto, Katari Queen em quinto, Iri vira em sexto, que tal em sétimo. E nessa fila indiana vão para o final da reta oposta, vão dar início à variante a impulsione, saco um corventeru, Insígnia da Luz pelos paus em segundo Terceiro Jacinto em quarto, Cátarico em quinto, meio corpo de vantagem, pescoço por dentro de divido em sexto, um corbinteiro que tal em sétimo, vão se aproximando da curva de chegada e a ponteira impulsiona um corbinteiro em insignia da luz em segundo, Lois Lane vai se aproximando em terceiro, bem solicitada em quarto vai à tona Jacinta, aproximam-se da reta contorna a curva de chegada e entram pela reta, viram 400 do vencedor Insignia da Luz, avança por fora vem buscar a primeira colocação em frente às tribunas gerais, a insígnia da Luz dominou, livrou cabeça e pescoço de vantagem avança Lodge Lane e a Katari Queen, vem junto com a Quetal dominou a Insignia da Luz, mas não tirou tem cabeça e pulsiona e vai voltando e a Katari Quinn arranca por fora e vai passando uma a uma das competidoras Katari Quinn dominou Sacou um corpo inteiro, cruzam a faixa venal, Katari Queen, impulsione. Depois, número 2, Insignia da luz até as demais. Vamos aguardar o placar. Anunciamos número 5, Katari Queen.